Gente, nós estamos no Sheraton Santos para mais uma reunião do Lead Santos. Aliás, não é Lead Santos hoje, hoje é o Lead Mulher Reunião Inaugural, mas eu estou aqui com o Jarbar Marques, que trouxe o Lead para Santos. Aliás, um empreendedor, tomou um corpo muito grande, um grande sucesso, participação de vários empresários e todos saindo daqui muito felizes, porque a gente está tendo a oportunidade de ter contato com empresários, né? CEOs de grandes empresas que vêm falar para esse público santista, trazendo um pouquinho da sua experiência, ensinando demais, como foi no caso de hoje no Lead Mulher, na reunião inaugural. Jarbas, parabéns aí pelo trabalho de vocês, sucesso sempre. Muito obrigado, foi uma semana bastante agitada, a gente teve um evento do Lead Santos na segunda-feira com Cláudio Lottenberg e hoje na quinta-feira a Cláudia conduziu de forma extraordinária esse evento aqui de lançamento do Lead Mulher. Plateia cheia. Já temos mais de 20 membros, então um número realmente bastante interessante. No Lead Mulher? No Lead Mulher. No Lead já são 44 empresas filiadas. Então, e nós temos também brevemente o lançamento do Lead? Lead Futuro. Já foi feito o pré-lançamento, já tem 12 inscritos. Presidente Marcelinho Teixeira. Isso, já está com um desafio bastante grande, ele tem outras frentes, mas está abraçando muito o Lead. Que beleza. Bom, e hoje que lição de vida, né? Experiência, ter a oportunidade de estar cara a cara com esses empreendedores, presidentes de grandes empresas. Hoje é bacana que a gente viu uma empresa, presidente, uma grande executiva, que começou de baixo, quer dizer, ela começou a trabalhar com 14 anos, foi para uma grande multinacional, uma das maiores do mundo em logística e hoje é presidente no Brasil e América Latina. Essa é a Nadir Moreno e o Daniel Mendes, que é um estrangeiro, um uruguaio, que veio novo para o Brasil aqui com 11 anos de idade, formou uma empresa que fatura quase 2 bilhões por ano. Então, fantástico. E eles trazem a história de vida, né? Isso é muito bacana. Não precisa ser desse tamanho para ser feliz, para ter sucesso, mas você precisa de alguns passos, determinação, foco e falando muito dessa nova geração que está vindo aí, né? Como é que a nossa geração se relaciona com essa nova que traz novidades, traz uma forma diferente de relacionamentos profissionais. Olha, todos que estiveram presentes foram privilegiados poder ouvir a Nadir Moreno, que é da empresa UPS, uma empresa que atua no mundo todo. Nadir, que bacana, que experiência de vida, quantas lições você passou para todos que estavam presentes. O pessoal saiu daqui muito entusiasmado, feliz. Bacana esse teu contato com as pessoas, né? Você está abrindo mão do teu tempo, que é muito precioso, para compartilhar a tua experiência de vida. Acho que isso faz parte de todas as pessoas que se tornam bem-sucedidas, né? Tem que compartilhar, não pode reter conhecimento, tem que compartilhar. Ah, sim. Na verdade, foi uma honra estar aqui colaborando com a Cláudia Duarte, que é o primeiro evento do Lead Mulher depois que foi lançado. E estar aqui, na verdade, faz parte da minha responsabilidade no dia a dia, porque... Aliás, você é uma das primeiras participantes do Lead, né? Mulher, não é isso? O Lead Mulher nasceu em 2006. Tinha com a OC, presidente, estivemos lá. Presidente. E eu estou no Lead CEO desde 2007, então logo em seguida já Lead Mulher. E tenho contribuído e participado desde sempre. E agora estou presidindo à frente do Lead Mulher. Tenho a honra, na verdade, de estar representando este projeto. E à frente da UPS, que também é uma extensão da minha responsabilidade. Você é presidente da empresa? Da empresa no Brasil, que é algo, uma empresa gigantesca, a maior empresa de logística e melhor do mundo. E aqui no Brasil, na verdade, já estamos há quase 30 anos com a operação. Eu tenho 27 anos de empresa, mas a ideia, de fato, é compartilhar as boas práticas e como que uma empresa que está em 220 localidades, sim, tem programas de fomentação, de crescimento, para chegar a uma igualdade, sabendo-se de que a participação da mulher é totalmente gratificante e traz resultados já estatisticamente comprovados de um resultado muito melhor nos resultados até da empresa. Então a ideia é esta,
estar aqui. Eu estou muito feliz de ter estado aqui, uma energia maravilhosa, uma área litorânea que já traz naturalmente, né, um sorriso para os nossos lábios, porque praia, mar são ambientes extremamente bons para poder se viver e poder compartilhar a minha história, a minha trajetória de que tudo é possível desde que você tenha determinação, disciplina, planejamento e execução e resultados contínuos. Olha, a expectativa era grande, mas deu tudo certo. Super parabenizada, Cláudia Duarte, presidente do LID Mulher. Cláudia, expectativas superadas, sucesso de públicos, palestrantes sensacionais. A primeira-dama do Estado, presidente do Fundo Social de Solidariedade, Bia Dória, mandou um vídeo, ela não pôde estar presente em função das condições climáticas e outro compromisso que ela tinha posteriormente, mas foi muito simpática. Mas foi um sucesso, Claudinha. Você tinha certeza desse sucesso? A gente trabalhou para isso, né, João? A gente estava esperando realmente que tivesse bastante gente. Os palestrantes realmente eram pessoas que a gente também contava com esse nível de palestra, que são pessoas de excelência. E a Bia, realmente, ela tinha um voo para Miami às 3:30 PM e ia vir aqui de helicóptero, só ia ficar até 1:00. Então, ela ia receber as mulheres, mas realmente o tempo não ajudou. Não contribuiu. Então, não era seguro. Ela mandou o vídeo e na próxima, com certeza, ela vai estar presente. Claudinha, eu queria que você fizesse um balanço dessa primeira reunião. Ou seja, os palestrantes sensacionais, público presente, em torno de 100 mulheres aí representativas participando. Esse intercâmbio, ou seja, essa troca entre elas, pessoas que não se conheciam de vista, acabaram trocando até telefone hoje. É muito importante isso tudo, essa troca. É o que eu digo, a gente fala que Santos é pequeno, que todo mundo se conhece, mas não, né? Não é bem assim. A gente acaba conhecendo pessoas maravilhosas, empreendedoras, que a gente não tinha contato antes. Realmente, fazendo um balanço do primeiro evento, foi muito produtivo, foi uma tarde gostosa, um almoço gostoso, né? A Nadir Moreno é presidente do LID Global, veio nos prestigiar, e também uma executiva de sucesso, e o Daniel Mendes também foi capa da revista Forbes agora, é um empresário também marcado pelo sucesso, que começou do zero, era garçom, e acabou construindo um império. Sapori. Isso, virou um bilionário com a Sapori, empresa dele de alimentação. Então a gente foi bem prestigiado, né, João? Exatamente, empresários, profissionais liberais. Aliás, eu queria que você falasse para as mulheres que estão nos acompanhando agora, qual o procedimento para elas participarem de uma próxima reunião, fazerem parte desse grupo. Exatamente, as reuniões do LID são fechadas para membros, né? Não é possível a pessoa frequentar uma reunião ou outra reunião, ela tem que ser membro. A gente conversa, faz uma reunião e é assim que ela assinar o termo de adesão, ela passa a frequentar o LID por 1 ano e aí ela renova a cada ano.